está no ar a sua revista eletrônica gospel. Está no ar, a partir de agora, o programa Gente Legal. Dorcas, e trazendo muitas novidades hoje, como sempre, são 21 anos, é isso? Exatamente, eu acho que a gente está ficando um pouco velho, então... Eu experiente. Vamos parar com essas contas. Olha, me falaram o seguinte, encontrei com uma pessoa numa empresa, ele, posso tirar uma foto? É porque eu te acompanho desde criança. Dorcas, ele tinha uns 40 anos. Eu falei, gente. A gente tá ficando experiente. A idade chega pra todos. Graças a Deus, com as mudanças de cor de cabelo, as pessoas acham que é outra pessoa, no meu caso. No seu caso, né? Vamos começar esse programa que tem como único objetivo durante esses 21 anos no ar pra abençoar a sua vida. Então, nós queremos começar trazendo uma palavra de Deus através do pastor Salmo de Omar, da Igreja Catedral da Família. Olá, meus queridos, eu sou o pastor Salmo de Omar, sou pastor presidente da Igreja Catedral da Família. E nesse tempo tão conturbado, tão difícil, tantos problemas, eu tenho uma palavra de Deus para o teu coração. Esta palavra pode ser uma cura, um refrigério, um pensamento positivo, alvissareiro, o qual, se você crer verdadeiramente, você poderá visualizar transformações, bênçãos que esta palavra poderá trazer em tua vida. Em Romanos capítulo 12, versículo 2, diz algo tremendo, desafiador. A palavra diz o seguinte, e não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Queridos, nós somos desafiados com os problemas do dia a dia. Estamos atravessando aí há mais de um ano essa pandemia, esse problema. Agora, nós vamos parar, cruzar os braços, lamentar, chorar? Não, é hora de nós tomarmos uma atitude. E a primeira atitude e única que eu quero orientar você hoje, porque você não vai sair para a rua, você não vai... Estou sendo obrigado a corrigir e ficar em casa. Mas eu tenho uma palavra para você que diz aqui, não vos conformeis com este mundo, mas sejais transformados pela renovação do vosso entendimento, né? Para experimentar qual seja bom e agradável. O que, que é isso? Deus está desafiando a você, nesses dias, a você experimentar o melhor dele aqui. Esse elemento maravilhoso que pode gerar uma transformação maravilhosa na tua vida. Coloque em prática, comece a ler. Sabe, em tempo que você está aí recluso em casa, parado, sem fazer nada, deixe a televisão de lado. A televisão é bom, mas não acrescenta muito. Venha para a palavra de Deus, venha estudar a palavra de Deus. Você está assistindo o canal Promessa agora e é um sinal que Deus tem promessa para você. Eu quero orar por você. Bendito, poderoso Deus e Pai, a tua palavra foi lançada neste dia como uma semente. Ó Deus, que ela venha florescer no coração de cada um dessas vidas que estão nos assistindo agora. Pai, que a tua palavra faça diferença. Abra a mente, abra o coração, gere esperança, gere fé, para que os teus filhos possam entender, ó Pai, que com o Senhor na frente, com o Senhor no comando, com o Senhor na direção da embarcação da nossa vida, nós obteremos para nós paz, alegria e felicidade. E nesse momento eu quero declarar cura, milagre, vitória, refrigério, bênçãos na vida de cada uma das pessoas que nos assiste nesse momento. Pai, leva essa preciosa semente a cada coração. Eu te peço em nome de Jesus, abençoa o teu povo aqui na terra, ó Deus, para que realmente nós não possamos olhar para o mundo, não ficarmos à mercê do mundo, mas que nós possamos olhar para o Senhor e receber as respostas que o Senhor tem para o seu povo. Te agradecemos por essa oportunidade, em nome de Jesus. Amém. Deus te abençoe. Bem, o programa Gente Legal do Orcas está aqui com o objetivo de mostrar o teu trabalho, aquilo que você faz na tua igreja. Entre em contato conosco, o telefone está no vídeo, né, Dorcas? Exatamente, para levar a palavra de Deus até a sua casa. Esse é o principal objetivo do programa Gente Legal. Exatamente. Por falar em levar a palavra de Deus, vamos ouvir agora essa palavra abençoada do pastor Eduardo Saba, da igreja Bom Pastor. Bom Pastor. Olá, bom dia, boa tarde, que você tenha a bênção do Senhor na sua vida. Com alegria estamos aqui e quero convidar você para estar conosco
eu estou certo de que Deus tem algo extraordinário para a sua vida. E agora, eu gostaria que você meditasse comigo aquilo que Deus tem falado comigo. Olha o que diz Lucas 15. Então lhe propôs Jesus esta parábola. Qual dentre vós é o homem que, possuindo 100 ovelhas e perdendo uma delas, não deixa no deserto as 99 e vai em busca da que se perdeu? Até encontrá-la, achando-a, põe-na sobre os ombros, cheio de júbilo, e indo para casa, reúne os amigos e vizinhos, dizendo-lhes: alegrai-vos comigo, porque já achei a minha ovelha perdida. Digo-vos que assim haverá maior júbilo no céu por um pecador que se arrepende do que por 99 justos que não necessitam de arrependimento. Ouça-me, essa palavra foi dita aos religiosos da época, aos fariseus e saduceus. Ela foi aos escribas, né, e fariseus. Mas ali, Jesus quis mostrar que eles que se achavam justos precisavam do verdadeiro arrependimento. Será que você se acha tão justo que não necessita voltar-se para Deus? O que Jesus quer ensinar a nós? A importância do arrependimento. A importância de reconhecer que Ele é o Senhor. Que o Senhor te abençoe, que o Senhor traga graça e esteja com a gente, lá na igreja e aqui. Até o próximo programa. Um abraço e até lá. E agora, Pastor Silvio, trazendo uma palavra de Deus, Dorcas. Que vai abençoar a sua vida, seja onde você estiver. Para tudo que você está fazendo, aumenta o som da sua televisão, que Deus quer falar com você. É isso aí, meu irmão. Mais uma vez estamos aqui no programa Gente Legal. Quero cumprimentar você com esta palavra, uma palavra maravilhosa. Queremos trazer aqui uma reflexão bíblica que possa ser um alimento espiritual para mim e para você. A palavra se encontra em Salmo 24, que diz: do Senhor é a terra e a sua plenitude. O mundo é aquele que nele habitam. Amados irmãos, o mundo é aquele que nele habita. Nós somos habitantes deste mundo, desta terra. Deus nos deu a oportunidade de estarmos aqui. Nós somos lavradores da nossa colheita. Nós somos aquelas pessoas que estamos aplicando o nosso dia. Mas a plenitude, ela vem do Senhor. A plenitude, o Senhor é que nos dá a cada dia. E nós podemos ter a certeza que quando nós buscamos nele todo aquilo que Deus nos deixou sobre a face desta terra, a oportunidade de nós vermos aqui o nosso plantio, as nossas lavouras, nossas colheitas, tudo isto vem do Senhor. Sabe por quê? Porque Ele preparou para você. Ele deixou isto para você. E você é herdeiro de Deus. E Deus não vai deixar faltar nada para você. Deus é aquele que realmente sempre vai semear em nossas vidas. E quando você busca no Senhor a oportunidade de alcançar o objetivo que você traçou para a sua vida, você poderá ter a certeza que Deus suprirá todas as nossas necessidades. E eu quero agradecer por esta rica oportunidade, desejar a você um final de semana feliz e que Deus o abençoe grandiosamente, em nome de Jesus. Pão nosso, pão diário, sabor que vai te surpreender. Enquanto você faz a sua parte, a Prefeitura de Aparecida testa, monitora e cuida da nossa gente. Testa gratuitamente desde o início da pandemia os moradores com sintomas. Monitora e acompanha os casos ativos através da telemedicina. E cuida com a criação de 130 novos leitos de UTI exclusivos para a Covid-19. A campanha de vacinação já começou, mas até que todos sejam imunizados, continue se protegendo. Você e a Prefeitura de Aparecida, juntos, salvamos vidas. Orion Auditoria e Contabilidade.
responsabilidade e respeito com os nossos clientes. Consultoria, auditoria, contabilidade e tributos em geral. Ligue para nós, 3287-9292. Confiança e credibilidade. Pode contar conosco. Orion, auditoria e contabilidade. Chegou o momento de falar de milagres. Ô, coisa boa, hein? Igreja abençoada. Nós vamos para essa igreja aí que Deus tem revelado, Deus tem falado, Deus tem curado através da pastora Lourdes. Vamos lá, Ministério Pentecostal. Palavra que cura. Oh, oh, oh. A paz do Senhor Jesus, eu sou a pastora Lourdes, Assembleia de Deus Pentecostal, Palavra que cura. Nós estamos aqui no programa Gente Legal para dizer para você que nós estamos aqui tendo os cultos no domingo, 9 horas da manhã e 7h30 da noite. A paz do Senhor. Estou aqui nessa igreja que é da minha irmã de sangue, que é a pastora Lourdes, e eu sou a Marlene Serafim de Carvalho. Estou aqui congregando com ela desde o início. Desde o início da congregação dela que ela iniciou. E eu tenho muito que testemunhar o que Deus tem feito na vida dela e na minha vida, na vida da nossa família. Deus tem cuidado de nós e tem zelado e tem dado vida e força para nós vencer a essas tribulações agora na epidemia. Nós estamos firmes com Deus na palavra dele e o Senhor só tem honrado a nossa casa, a nossa família, e dado muita bênção e maravilha para todos nós. Eu agradeço porque nós estamos aqui, agora com a igreja aberta, unidos, e estamos congregando cada dia mais com fé para vencer. Em nome de Jesus, nós vamos vencer. Quieta dentro da tua casa, observando somente o que está acontecendo, ouvindo notícias ruins. Vem para a igreja, vem buscar força, vem buscar palavra abençoada, a qual Deus quer dar o refrigério para você, para a tua casa, para a tua família. Então você é o nosso convidado a participar conosco. Venha! Oh, oh, oh. Olá! Mais uma vez, é um grande prazer estar com você aqui neste programa. Hoje nós vamos estudar uma passagem muito especial onde fala sobre Cristo sendo glorificado nos santos no tempo da sua vinda. Quero ler com você aqui em 2 Tessalonicenses, capítulo 1, os versículos 10 a 12, que diz assim: quando vier para ser glorificado em seus santos, e para se fazer admirável naquele dia em todos os que creram, porque o nosso testemunho foi crido entre vós. Por isso, também, oramos sempre por vós, a fim de que nosso Deus vos torne dignos de sua vocação e cumpra com todo poder, todo propósito, de bondade e de toda a obra da fé, para que o nome do nosso Senhor Jesus Cristo seja glorificado em vós e vós nele,
segundo a graça de nosso Deus e do Senhor Jesus Cristo. Que textos preciosos! Aqui nós temos um detalhe que devemos considerar acerca da vinda do nosso Senhor. Meus amados ouvintes, nós sabemos que a Bíblia enfatiza a segunda vinda do nosso Senhor como o grande acontecimento que se dará, se Deus assim quiser e o fará, sem que ninguém peça, em nossa dispensação. Porque ninguém vai impedir que Ele cumpra a sua vontade, que Ele cumpra o seu propósito. Não há nada que detenha Deus em cumprir sua palavra. O que temos aprendido nesses dias é justamente isso. É o quanto a palavra de Deus é infalível e o quanto nós precisamos estar com os nossos corações conectados com os céus. O quanto necessitamos de viver uma vida de arrependimento, uma vida de devoção. Deus está dando um tempo para que nós venhamos corrigir erros aos seus pés, pelo poder do Espírito Santo, através da sua palavra. Lembre-se que quando Deus fechou a porta da arca de Noé, Ele ainda deu 7 dias, deu um tempo de misericórdia. Possivelmente nós estejamos vivendo esse tempo de misericórdia, onde o trombone de Deus está sendo ressoado nos corações daqueles que têm uma sensibilidade espiritual para ouvir, para entender, para discernir o que Deus está falando. Como nós podemos viver tempos como esses e não discernir a voz de Deus, não escutar o que Deus está falando? Deus trata com o mundo, mas Ele fala com a igreja. Ele fala de uma maneira muito especial. Ele fala com o desejo de nos atrair. Deus está falando a todos nós. E aqui está uma passagem tão gloriosa. Quando Ele vier, Ele vai ser glorificado nos seus santos. Ele se fará admirável em todos nós naquele dia, porque essa será a grande e extraordinária surpresa para o mundo, em saber que sempre esteve nessa terra, sempre existiu nessa terra um povo zeloso, um povo especial. Que privilégio é para mim e para você saber isso, que nós somos um povo especial. O mundo ficará assombrado, não apenas de ver o nosso Senhor vindo com toda a sua glória, porém, em saber que sempre existiu nessa terra um povo especial, amado por Ele, e Ele se fará admirável, e Ele será glorificado neste povo. Que Deus te console, que Deus te encoraje, que Deus te fortaleça, que Deus te abençoe com essa palavra. Deixo a todos um grande abraço. Enquanto você faz a sua parte, a Prefeitura de Aparecida testa, monitora e cuida da nossa gente. Testa gratuitamente desde o início da pandemia os moradores com sintomas. Monitora e acompanha os casos ativos através da telemedicina. E cuida com a criação de 130 novos leitos de UTI exclusivos para a Covid-19. A campanha de vacinação já começou, mas até que todos sejam imunizados, continue se protegendo. Você e a Prefeitura de Aparecida, juntos, salvamos vidas. O Grupo Paz Universal, presente em 11 cidades e com cobertura em mais de 90 municípios no eixo Goiás, Triângulo Mineiro, tem sedes localizadas em pontos estratégicos, facilitando o acesso para clientes e associados. Paz Universal, 40 anos, compromisso e qualidade. Lucro Contabilidade, a solução contábil para a sua empresa. Há mais de 30 anos no mercado. Contabilidade para comércio, indústria, prestação de serviços, associações e com um departamento exclusivo para condomínios. Abra agora sua empresa com honorário zero. Lucro Contabilidade, 3206-9022, Rua 238, esquina com a 219, Setor Universitário. lucrocontabilidade.com.br.
De volta com o programa Gente Legal, Dorcas. Eu gostaria de mandar um abraço especial para a Romélia, da Encomenda Especial, que está comigo aqui, me vestindo a produção há mais de 5 anos. O Rogério, da Santa Exus, todos sapatos maravilhosos, gravados em todos os programas por mim. É da Santa Exus. Um abraço para vocês. Que Deus possa estar abençoando a vida de vocês. Abração, Rogério, Romélia, todos aí realmente... pessoas maravilhosas. E você aqui em casa que está assistindo a gente aqui pela TV Capital, o seu canal Promessas. Olha, programa Gente Legal, são 21 anos no ar, sempre com o objetivo de abençoar a sua vida. E falar da palavra de Deus, falar de eventos. Então agora vamos para Viver de Deus? Vamos lá, vamos ouvir essa palavra abençoada do pastor Gleidson. Oh, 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 gente legal. Que bom estar novamente com você. Eu sou o pastor Gleidson da igreja Viver de Deus. E nestes momentos que passamos... e é uma oportunidade que eu creio que nós temos de ouvir da palavra de Deus. E a palavra que eu gostaria de ministrar hoje ao seu coração se encontra em Romanos capítulo 5 e o verso 3, a parte A, que diz assim: e não somente isto, mas também nos gloriamos nas tribulações. Então nós percebemos aqui que precisamos aprender a glorificar Deus nas dificuldades, nas lutas e principalmente nas dores. Quão difícil que é isto, né? Como isto é difícil. Nós temos grande dificuldade de fazer isto. Mas este é o caminho da vitória. Este é o caminho certo para chegarmos lá na vitória. Se não fizermos isso, não teremos vitória. Se não fizermos isso, não teremos sucesso. Essa é a palavra que gostaria de ministrar ao teu coração. Glorifica a Deus em todas as áreas da sua vida e você vai ver a bênção do Senhor. Nos siga também nas redes sociais, que está aí abaixo do seu vídeo. E vem estar conosco na Igreja Viver de Deus. Será um prazer estar com você. Oh, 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 gente legal. E agora, pastora apóstola da área do ministério. Boas novas. Oh, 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 gente legal. Shalom, graça e paz. O Senhor tem abençoado o nosso coração e trazido esperança. Então... em qualquer situação, não há lugar melhor do que a confiança no Senhor. Eu quero compartilhar com você aqui o Salmo 91, versículo 9 e 10. Se você fizer do Altíssimo a sua morada e do Senhor o seu refúgio, nenhum mal te alcançará, praga alguma chegará à sua tenda. Já imaginou isso? Então você precisa depositar nele a confiança, para que você tenha a proteção de Deus. Em tempos de dificuldades, tenha Deus como seu Senhor, como o lugar da sua habitação, e praga alguma chegará até a sua casa. Deus te abençoe, Deus te guarde. A minha oração é que a proteção do Senhor esteja sobre a sua vida, como tem estado sobre a minha vida. Shalom! Oh, oh, oh. Olá, tudo bem? Sou o pastor Carlos Fernandes, da Comunidade Batista. Quero compartilhar com você uma palavra do Senhor para a sua vida nesse dia. Tiago 4, 8. Aproximem-se de Deus e Ele se aproximará de você. Você deve conhecer aquele casal de namorados que não desgruda. Quando é assim, quando a gente gosta de alguém, a gente quer ficar do lado, não é desse jeito? Você se lembra quando você estava começando seu namoro com a sua esposa e você queria ficar sempre do lado, não queria nem desligar o telefone? Aproxime-se de Deus e Ele se aproximará de você. Nessa época de pandemia, nessa época de situações que estamos até mesmo afastados dos nossos familiares por causa de distanciamentos, tem muitas pessoas que estão se esquecendo de se aproximar de Deus. Tem pessoas que estão com medo de ir na igreja. Aproxime-se de Deus, exerça o seu caminho de fé, vá na igreja, comece a buscar o Senhor, comece a buscar a Deus e Ele vai se aproximar de você e você verá coisas maravilhosas acontecendo na sua vida. Deus age poderosamente para aqueles que o buscam de todo o coração. Eu quero te fazer um convite. Venha participar das nossas celebrações domingo às 18h30 na nossa igreja. Tenho certeza que você vai sair abençoado, que você vai sair cheio de paz, de força espiritual. Tenho certeza que você vai sair cheio da graça de Deus. Aproxime-se mais de Deus.
uma outra maneira que você tem de nos seguir e ser também abençoado é nos seguir no nosso canal no YouTube, Comunidade Batista do Bueno, e você nos segue lá. Acompanhe os nossos cultos na quarta, às 20 horas, nosso culto de ensino, domingo às 10, e a nossa celebração às 18h30. Mas, na verdade, eu quero te ver nas nossas celebrações às 18h30. Eu quero que você experimente do poder que há no nome do Senhor Jesus. Que Deus te abençoe. Colégio de Aplicação Alfredo Nasser, o Colégio da Unifam. Tradição de ensino, proposta pedagógica consistente e professores qualificados. Venha construir seu futuro conosco, do ensino infantil ao ensino médio. Colégio com projetos bilíngue, matrículas abertas. Informações 3094-9494 ou pelo site www.colegioalfredonasser.com.br. Colégio de Aplicação Alfredo Nasser, administração professor Alcides. Na vida real, temos muitos super-heróis anônimos que todos os dias se esforçam para nos proporcionar saúde, bem-estar, proteção e informação. Muito obrigado, profissionais da saúde, segurança e imprensa, por toda a dedicação dispensada a nós nestes dias difíceis em que estamos vivendo. Uma homenagem Nova Ótica, cuidando dos seus olhos. Venha para o Camelódromo OK, ou seu local de compras para você e sua família. Aqui você tem conforto e segurança, com estacionamento próprio. Aberto de segunda a sexta, das 8 às 18 horas. Sábado, das 8 às 14 horas. Na Avenida Anhanguera, no Praça A. Oh, oh, oh. Bem final do programa Gente Legal, Dorcas. Se você que está me assistindo agora precisa de um milagre, necessita de um milagre, eu ordeno na sua vida agora, pelo sangue de Jesus, que esse milagre, que essa cura possa acontecer. Eu não sei aonde você está me vendo, se é no leito de um hospital, se é na sua casa, eu não sei qual é o seu problema, mas Deus manda te dizer que Ele está no controle de todas as coisas. Aquieta o seu coração, que Ele vai realizar o milagre. Amém. Deus te abençoe. Até o próximo programa Gente Legal, todos os dias, de segunda a domingo, sempre às 22 horas e 30 minutos, aqui na Rede Capital, o seu canal Promessas. E eu espero você no nosso próximo encontro. Até lá!